Bem-vindo, Peixes! Obrigado por sintonizar seu horóscopo para 16 de setembro de 2024 em seu canal Zodiac Attraction. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Peixes, hoje você está cercado por uma energia mágica que traz consigo surpresas em todos os aspectos da sua vida. Um dia cheio de revelações emocionais espera por você, onde o amor se destaca com intensidade. Uma pessoa especial que tem observado você das sombras está pronta para confessar o que sente. Se você já tem alguém em mente, hoje você pode receber um sinal muito claro de seu interesse. Essa pessoa estava esperando o momento perfeito para se aproximar, e hoje pode ser o dia em que ela finalmente decide fazer isso. Para os piscianos solteiros, este dia também pode trazer uma revelação inesperada. Alguém que você não tinha notado olhará para você com uma profundidade que o surpreenderá. Não será apenas um olhar casual, mas um que carrega consigo uma sincera declaração de amor. Ao se abrir para essa nova possibilidade, você descobrirá que essa pessoa não é alguém que está passando. Ele ou ela está aqui para ficar e construir algo significativo com você. De acordo com algumas interpretações astrológicas, o número 7 que aparece em sua leitura é um número de poder e representa uma conexão profunda com o universo. Hoje, carregar esse número em sua mente e coração pode atrair aquela energia mágica que você precisa para manifestar o amor verdadeiro. No âmbito financeiro, hoje também pode trazer notícias importantes. Uma renda inesperada pode chegar até você, e possivelmente através da ajuda de uma figura masculina. Esse apoio financeiro simboliza não apenas uma melhora econômica, mas também uma fase de maior estabilidade e sucesso em sua vida. Se você tem lidado com desafios no trabalho ou sente que está em um lugar que não lhe permite crescer, hoje é um bom momento para considerar novas opções. Não tenha medo de procurar outras oportunidades, pois o universo está preparando algo melhor para você. A carta do mago surge como um lembrete de que tudo está em suas mãos. Hoje você tem o poder de manifestar o que realmente deseja, seja no amor ou em suas finanças. Aproveite essa energia mágica e concentre sua vontade naquilo que deseja alcançar. Se você se alinhar com seus pensamentos e emoções, o sucesso será inevitável. Por fim, o conselho do universo é reservar um momento para respirar e se conectar consigo mesmo. Em dias como este, em que a energia flui tão intensamente, é fácil se sentir sobrecarregado. Mas se você encontrar um espaço de calma e se permitir alguns minutos para refletir, você liberará qualquer carga negativa que tenha acumulado. Peixes, proteja sua energia hoje e deixe o amor e a magia guiá-lo para um dia cheio de surpresas e sucesso. Leitura de tarô de hoje para seu signo. Carta 1. Os amantes. Hoje, os amantes falam com você sobre a necessidade de equilíbrio no reino do amor. Você sente que certas áreas da sua vida amorosa estão estagnadas, mas a energia desta carta sugere que algo importante está prestes a mudar. Esta mudança pode se manifestar como uma comunicação inesperada de alguém que tem pensado muito sobre você. Embora possa haver dúvidas de ambos os lados, este encontro tem o potencial de reacender a paixão e a conexão entre vocês. Permita-se explorar as possibilidades sem medo de incertezas. Carta 2. 10 de Ouros. O 10 de Ouros parece lembrá-lo de que a abundância material está a caminho. Embora as mudanças econômicas não sejam imediatas, esta carta confirma que você está em uma fase em que a riqueza e o luxo chegarão até você. Você pode se sentir cansado do seu trabalho atual ou da sua situação financeira, mas essa exaustão é apenas temporária. Mantenha uma mentalidade positiva e clara em relação às suas metas financeiras, pois seus pensamentos estão ativando uma série de eventos que resultarão em um aumento significativo em sua prosperidade. Carta 3. A Roda da Fortuna.
O aparecimento da Roda da Fortuna indica uma reviravolta drástica e inesperada em sua vida. Algo que tem lhe incomodado profundamente está prestes a ser resolvido, girando 180 graus a seu favor. Essa mudança traz sorte e oportunidades que você deve aproveitar. Não se preocupe com a inveja que pode surgir, pois o destino está lhe favorecendo com essa onda de boa sorte. Esta carta o convida a deixar para trás os bloqueios e as pessoas manipuladoras que têm impedido seu progresso. Carta 4. A Estrela. A estrela ilumina seu caminho no amor. Alguém tem esperanças muito profundas para você? É até possível que eles tenham tido sonhos que os motivaram a ver você de uma maneira diferente. Esse interesse amoroso pode estar relacionado a um signo de ar, como Aquário, Gêmeos ou Libra. Esta carta também traz uma sensação de esperança e renovação em sua vida amorosa, sugerindo que uma conexão significativa está prestes a se desenvolver, embora você precise de paciência para que as coisas fiquem claras. Carta 5. O Julgamento. Por fim, o julgamento lembra que você está em um momento crucial em que tudo está sendo avaliado. Alguém em quem você está interessado está passando por um teste emocional e o resultado determinará se ele está à altura do que você precisa. Embora a situação possa parecer lenta, esta carta lhe assegura que o processo está em andamento. Você tem que confiar no tempo e no destino, pois eles estão guiando você em direção a uma resolução justa e equilibrada. Hoje, Peixes, você está em um dia de grandes revelações e mudanças iminentes. Na área do amor, a energia de os amantes e a estrela lhe assegura que alguém importante está pensando em você e buscando restabelecer uma conexão. No entanto, você também enfrentará decisões financeiras importantes, como indica o 10 de ouros, que trarão riqueza e luxo para sua vida, embora com alguma inveja ao seu redor. A Roda da Fortuna o encoraja a confiar no destino, pois tudo está se voltando a seu favor. Por fim, o julgamento pede sua paciência, pois as coisas estão em processo de serem equilibradas e ajustadas para seu benefício. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas antes lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito, e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Peixes, a energia astral indica um fluxo inesperado de dinheiro que pode vir por meio de uma pessoa próxima a você, possivelmente alguém do gênero masculino. Esse apoio financeiro pode ser um presente, uma oportunidade de emprego ou um investimento que se materializa. Não é algo que você estava esperando ativamente, mas o destino tem uma surpresa reservada para você nessa área. Aproveite esta oportunidade para colocar suas finanças em ordem e, se possível, começar a economizar ou investir em projetos que gerem estabilidade a longo prazo. Você também pode se encontrar em uma situação em que precisa tomar decisões rápidas sobre dinheiro. Mantenha a calma e avalie bem todas as opções. Não tenha pressa, pois as decisões tomadas hoje podem ter um impacto duradouro em seu bem-estar financeiro. Lembre-se de que o número 7 está associado à boa sorte e às oportunidades inesperadas. Hoje é um bom dia para tentar manifestar seus desejos financeiros. O universo parece estar a seu favor. Se você se encontra em uma posição de trabalho que não o satisfaz, hoje pode ser o dia para começar a explorar novas alternativas que ofereçam melhores recompensas financeiras. Embora possa ser assustador deixar o familiar, às vezes é necessário fazer uma mudança para que a abundância possa fluir mais livremente. Este é um momento ideal para rever suas finanças e fazer um plano para o futuro. A Carta da Morte em sua leitura sugere que você está em um processo de transformação e que o fim de uma fase financeira pode abrir as portas para uma nova fase muito mais próspera. A sorte está com você nesse processo. Você pode encontrar sinais sutis que o guiam para as decisões certas. Ouça sua intuição e siga essas pequenas pistas que o universo lhe envia. Nem tudo está sob seu controle, mas você pode se alinhar com energias positivas se permanecer receptivo às mudanças. Mantenha os olhos abertos, porque o que parecia uma perda pode se transformar em uma bênção financeira.
O Tarot lhe dá seu número da sorte. Seus números da sorte para 16 de setembro são 4, 6, 9, 24, 30, 51. Amor diário. No amor, hoje é um dia importante para peixes. Se você tem um parceiro, pode ter uma surpresa muito especial. Sua pessoa especial tem pensado muito em você e parece estar preparando algo significativo. Ele ou ela pode não lhe dizer imediatamente, mas quando o fizer, será uma confissão sincera e carregada de emoção. Hoje, conversas românticas podem girar em torno de compromissos mais profundos ou até mesmo planejar um futuro juntos. Se você estava esperando por um sinal de amor, esta é a hora que pode chegar. Para o pisciano solteiro, as estrelas revelam que alguém que estava observando você de longe finalmente ousará se aproximar de você. Essa pessoa estava nas sombras, esperando o momento certo, e hoje você provavelmente encontrará pistas sobre seus sentimentos. Não subestime o poder de um olhar ou de uma pequena ação. Às vezes, os gestos mais simples são os que falam mais claramente. Ao se abrir para o amor, você notará que essa pessoa tem intenções sérias e não é alguém que vem brincar com suas emoções. Hoje, também é um bom momento para curar velhas feridas emocionais. Você ainda pode ter cicatrizes de traições passadas que o deixaram cauteloso em relação ao amor. No entanto, as circunstâncias mudaram e é hora de deixar de lado esses medos. O universo está lhe enviando alguém que também sofreu e aprendeu com suas experiências. Juntos, vocês podem formar uma conexão baseada na compreensão mútua e no desejo de estabilidade. É hora de ser corajoso no amor, peixes. O número 7 que aparece na sua leitura também é um número de grande relevância no amor. Ele representa conexão espiritual e relacionamentos que têm um propósito mais profundo. Hoje você pode sentir que sua vida amorosa está entrando em uma nova fase, uma que lhe traz mais satisfação emocional e uma sensação de realização que você pode estar procurando. Aproveite este dia para nutrir seus relacionamentos e abrir seu coração para as possibilidades. No trabalho. No local de trabalho, hoje convida você a refletir sobre sua situação atual. Se você se sente preso ou desvalorizado no trabalho, as cartas sugerem que é hora de procurar novas oportunidades. Embora mudar de emprego ou assumir um novo projeto possa parecer arriscado, a energia de transformação que o cerca indica que este é um bom momento para fazer uma mudança. A carta da Torre indica que algo em seu ambiente de trabalho pode desmoronar, e é importante que você esteja preparado para essa mudança. Este pode ser um dia de revelações no trabalho. Você pode descobrir que a empresa em que trabalha está passando por dificuldades ou que a dinâmica entre seus colegas está afetando seu bem-estar emocional. É crucial que você não se deixe levar pelo caos. Mantenha a calma e comece a pensar em um plano B. O universo está lhe dando sinais de que há melhores oportunidades esperando por você. Mas você terá que dar o primeiro passo para encontrá-las. Se você trabalha em seu próprio negócio, hoje pode ser um bom dia para rever suas estratégias e fazer alguns ajustes. As cartas indicam que você pode estar investindo muito tempo em algo que não está dando os resultados esperados. Considere diversificar ou explorar novas maneiras de fazer seu negócio crescer. Embora as mudanças possam ser difíceis, as recompensas serão muito maiores se você permanecer fiel às suas metas e objetivos. Para aqueles que estão procurando trabalho, hoje as estrelas convidam você a seguir em frente com otimismo. Não desanime se as coisas não se moveram tão rápido quanto você esperava. As cartas sugerem que o emprego certo está a caminho, mas você pode precisar ser mais proativo em sua busca. Certifique-se de estar preparado para aproveitar as oportunidades que surgirem em seu caminho, porque elas podem surgir quando você menos espera. Saúde. A saúde é um aspecto crucial hoje, peixes. As cartas indicam que você pode estar absorvendo mais estresse do que o normal, especialmente se você tem lidado com um ambiente de trabalho ou familiar tenso. Hoje é um bom dia para fazer uma pausa e priorizar seu bem-estar físico e emocional. O conselho do oráculo é claro. Respire, encontre momentos de silêncio e reconecte-se consigo mesmo.
Praticar meditação ou simplesmente tirar alguns minutos para respirar profundamente pode fazer uma grande diferença em seu nível de energia e clareza mental. A influência da água em seu signo também sugere que você deve prestar atenção às suas emoções. Você é uma esponja energética, e se não se proteger adequadamente, pode se sentir sobrecarregado pelas emoções dos outros. Hoje, faça um esforço consciente para estabelecer limites saudáveis e se cercar de pessoas que elevam sua energia em vez de drená-la. Um banho relaxante ou uma caminhada na natureza podem ajudá-lo a liberar qualquer tensão acumulada e recarregar suas baterias. Quanto à sua saúde física, hoje é um bom dia para cuidar do seu corpo. Se você tem adiado uma consulta médica ou um check-up, agora é a hora de fazer esses arranjos. Também é aconselhável que você preste atenção à sua dieta e evite excessos que podem afetar seu bem-estar a longo prazo. O equilíbrio é a chave, e as cartas convidam você a procurar maneiras de mantê-lo tanto física quanto emocionalmente. Se você tem lidado com uma doença ou enfermidade, as cartas sugerem que sua recuperação está próxima, mas que você precisará de paciência. Não apresse seu processo de cura. Confie que seu corpo tem a capacidade de se regenerar. E, enquanto isso, concentre-se em atividades que lhe tragam paz e serenidade. A saúde emocional é igualmente importante, e hoje é um dia para liberar qualquer tensão reprimida e se concentrar em seu bem-estar geral. Família e amigos. Hoje, as cartas sugerem que sua vida familiar pode estar passando por um período de mudança. Uma figura feminina, como uma mãe ou irmã, pode estar desempenhando um papel importante na dinâmica familiar. Pode haver tensões ou mal-entendidos que precisam ser resolvidos. O conselho para hoje é manter a calma e não permitir que emoções negativas afetem seus relacionamentos. Reserve um tempo para ouvir os outros e expressar seus sentimentos de forma construtiva. Se você se afastou de um membro da sua família, hoje pode ser um bom momento para tentar se reconectar. As cartas indicam que há uma oportunidade de curar velhas feridas e restaurar a harmonia em seus relacionamentos familiares. Embora possa ser difícil dar o primeiro passo, o resultado valerá a pena. A chave é ser paciente e compreensivo, tanto consigo mesmo quanto com os outros. Quanto à estabilidade familiar, as cartas revelam que é um bom momento para fortalecer laços com seus entes queridos. Reserve um tempo para atividades que vocês gostam juntos. Seja uma refeição em família ou uma conversa de coração para coração. Este dia tem o potencial de ser transformador se você se abrir para a possibilidade de se aproximar de seus entes queridos e deixar de lado quaisquer rancores ou conflitos que possam ter existido no passado. A figura de uma mulher forte aparece em sua leitura, sugerindo que alguém em sua família pode estar influenciando suas decisões ou lhe dando um apoio importante. Se você se sentir sobrecarregado ou precisar de conselhos, não hesite em recorrer a essa pessoa. As cartas convidam você a nutrir esses relacionamentos e valorizar o papel que eles desempenham em sua vida. No final das contas, a família é seu refúgio. E hoje é um bom momento para lembrar disso e fortalecer esses laços. Compatibilidade. Hoje, peixes, sua compatibilidade com os signos de terra, particularmente touro, virgem e capricórnio, está muito acentuada. Esses signos trarão estabilidade e apoio emocional, algo que você pode precisar neste dia cheio de revelações. Se você está em um relacionamento com algum desses signos, notará que há uma conexão profunda que os une. Esses signos são conhecidos por sua paciência e praticidade, qualidades que ajudarão você a se sentir mais seguro em suas decisões e a manter o equilíbrio. Touro, em particular, pode ser uma fonte de segurança para você hoje. Sua natureza paciente e atenciosa permitirá que você se abra emocionalmente sem se sentir julgado. Se você está procurando por conselho ou apoio, um taurino pode lhe dar as palavras exatas que você precisa ouvir. Além disso, sua abordagem prática ajudará você a concretizar qualquer ideia ou projeto que tenha em mente. Virgem também será um grande aliado hoje. Este signo ajudará você a organizar seus pensamentos e encontrar soluções práticas para quaisquer problemas que você enfrente.
Sua capacidade de analisar situações de todos os ângulos será muito útil, especialmente se você estiver se sentindo sobrecarregado. Virgem ajudará você a ver as coisas com mais clareza e a tomar decisões com base na lógica em vez de emoções. Capricórnio, por outro lado, lhe trará a estabilidade que você almeja. Se você está em um relacionamento com um capricorniano, sentirá um forte apoio emocional e uma conexão profunda hoje. Este signo o ajudará a permanecer firme e focado no que realmente importa. Sua natureza determinada o motivará a continuar, mesmo quando as coisas parecerem difíceis. Sua cor da sorte hoje. O dourado é a cor que vai te acompanhar hoje, peixes. Esse tom simboliza sucesso, abundância e energia positiva. Use o dourado como um lembrete de que o sucesso está ao seu alcance e que tudo o que você faz hoje tem potencial para prosperar. A frase do dia. Hoje, o universo conspira a seu favor. Abra seu coração e deixe a magia entrar em sua vida. Adoramos que você tenha chegado até aqui no vídeo. Não esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre lemos e até amanhã. Tenham um bom dia.